1.4キロ、ああ、1.3キロ。今どこ？今こっち。ここ、今ここ。ああ、ここまで6キロある。6キロよ。だから若いんだから歩いてきなさいよ。若くないよ、もう年だよ。いくつ？もう50近い。うっそ。俺は50。はい、俺は50。違うよ。何、スーパーマンなのに。スーパーマン、そう、スーパーマン。もう俺と飛びに行くわ。歩こう、まあ、よし、歩こう歩こう。まだ朝早い。ありがとう。何語で、何語？ポルトガル語。ポルトガル。アディオスはさよならだから。うん。あ、またっていうのは何？Hasta la vista, baby. Até mais. Hasta la vista, baby. Hasta la vista じゃないよ。Baby! Baby! Bora, <Baby. risos> né? Já que você quer fazer subir o Monte Fuji, pô, 6 km, é fichinha, mamão com açúcar. Aqui, já que viemos aqui, vamos descer aí pra ver o que tem. A floresta do suicídio. A floresta do suicídio. Ele vai se matar aqui. Ah, fodeu, hein? Vai cair essa porra dessa ponte. Viado. Caralho, mano. Vai cair, viado. Bora, bora explorar. Acabou a tua água aí? Já era, minha água. É. Secou. Eu ainda tem o restinho, ó. Se quiser, eu vendo, ó. Um bolinho milão. Vai achando que aqui tinha combine. Você achou que tinha combine aqui, né? Mas né, vai passar fome e sede. Eu tô falando, cara. Aqui diz que é a piscina do urso. Vai, desce lá, bora lá. Mostra pra nós. Vai lá, ô chimpanzé. De macaco já posso estar usando. Vai lá, chimpanzé, mostra pra nós. E é alto, hein? É, dá pra descer por ali, ó. Cafeteria lá em cima. Ah, o ideal, tiver um McDonald's, né? Tiver um McDonald's, ia cair bem, né? Habib's. Ah, Habib's, é. Tá. 4 km de caminhada, tô morrendo. 6 km de caminhada no meio, dentro da floresta. Que estressa, para. O que você falou aí? Vai ter água de coco lá em cima? Vai ter até água de coco. Ó, oh, depois de 6 km andando, o cara já tá delirando com água de coco. Até o topo, mas eu vou. Vai de 4? Ah, de 4 não. É de 4 não, porque aqui deve ter cobra aqui nesse mato aqui, mano. Caralho, velho. Esse cara podia ter liberado pra gente subir de moto, né? É. Os caras não liberaram a subida de moto. Ó, pé de carona pro tiozinho. Tá vindo um carro aí. Ó, oh, tá levando chá. Tem, de Dohan Bike. Tá levando chá pra você ser puta, velho. Salve pelo gongo, maluco. Ó, já virou. Ó, sei que amado. Ultimamente, dá o som. Caminhada. Deixa eu repor aqui em casa. Tá bom. Tá. 1 km tem aqui, ó. Hã? Ah, 6 km? Mais 1 km. É? Vai lá você sozinho. Não, mas fala aqui que você veio subir aqui. 6 km andando. Aqui, deixa eu até marcar a plaquinha aqui, ó. Da hora, lá da ponte onde nós largamos a moto, até aqui, ó. 6 km. Ele veio só para encher a garrafinha de água da bica ali, água potável. Mostra a garrafa, mostra a garrafa aí cheia agora. Vou perder a barriga. Agora vamos descer. Ah, agora tem água. Agora tem água. Água gelada, hein? O maluco vai pular, ó.
Tá gelada, tá gelada. Mano do céu. Falei que tá gelada. Aff, Maria. Uma vez, senão não vai, cara. Uma vez. Não dá, cara. Muito frio. Pai do céu! Cara, tá congelando. Cara, é água geladeira aqui, velho. Não dá. Sentando essa água aí dá pneumonia no velho, cara. Não dou conta não, vai lá. Rapaz do céu. Cara, mas aqui é alto, hein, cu? É, aqui é alto. Ah, mas se você não pular daqui, da outra você não pula não, cara. Lá a outra é mais alto. Olha. E quem falou que eu ia pular do outro? Você que falou. Ó, oh, bunda mole. Pula aí. Rapaz. Gela até.